Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez o local promete aqui porque é pancada. Já vim durante o dia aqui com o André, com o Chamos, certo? E dessa vez participação especial aí do Jefinho, do Jota e o Chamos junto aqui. Nós vamos cair pra dentro desse lugar porque é pancada. Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Pessoal do canal Memória Sobrenatural, pela primeira vez aí com o Brabo. O Deadline, estamos aqui na lenda do presídio aqui, da cela abandonada. Vamos ver o que vai dar aí. Salve, galera, beleza? Tudo certo? Agradecer já o convite do Ulisses para a gente estar gravando junto, né? Primeira vez que a gente está participando aí junto com o Chamos e o Ulisses. E, cara, vai ser pancada aí hoje, né? O local a gente já conhece tudo, mas quando é polícia saiu um negócio bem, bem forte, né? Ah, é tenso, né? É, não. É isso aí. Verdade, pessoal, vocês pediram aí investigação aí, vídeo do Ulisses Deadline com a equipe completa. Aqui estamos. Cara, lugar tenso, a lenda da cadeia abandonada, assombrada. A gente esteve de dia aqui, modificaram algumas coisas ali, mas o local continuou com energia pesada e teve manifestação de dia ali. Então a gente vai ter que ver o que pode acontecer agora de novo, tá? É um prazer aí, a nossa equipe tá completa aqui para fazer essa investigação com vocês, tá? Espero que vocês gostem do vídeo, espero que o vídeo saia pancada aí, como sempre sai com o Ulisses Deadline, porque aqui o negócio é violento. Teve um cara que se enforcou aqui dentro e também a gente já fez contato aqui com o espírito de um homem que já foi preso. Ele parece que ele morreu dentro de uma daquelas celas lá dentro. Então vamos ver o que acontece aí nessa madrugada aí sobrenatural aqui para vocês, fechou? É isso aí, pessoal. Você viu que a galera tá em peso aqui, pancada. Gente boa, se inscreve. Tem um Jota, tem um canal, né, Jota? Isso, tem um canal lá, às vezes faz algumas reações tudo lá. André, passa também aí pra quem ainda não conhece. Verdade, pessoal, o link tá na descrição aí do vídeo do Ulisses, tá? Dá aquela força ali, se inscreve lá no nosso canal se você não conhece o nosso trabalho ainda, fechou? Se o link não tiver, porque ele não me ensinou a colocar o link lá, hein? Ele me disse que vai ensinar. Mas é isso, pessoal. Nós estamos aqui dentro do carro porque tá chovendo bastante, certo? E já vamos descer para fazer a filmagem para vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal, tá todo mundo aqui na frente, beleza? E vocês vão querer... Cara, acho que nós vamos ver se tá por fora, primeiro olhar por fora. É, Luiz? Então, a gente pensou estar fazendo uma volta aqui, primeiro mostrando o lugar aqui pro lado de fora, né? E depois a gente cai pra dentro aí, ó. Pode ser? Pode ser, pode fazer um aparentar, é bem grande aqui. Tem que fazer um final de pis aí, ó. Pode ir, eu faço a parte aqui final. Só tem que ficar esperto, viu? Teve um dia que a gente veio aqui, cara, tinha uma puta de uma aranha, velho. Numa outra sala lá, né? Sim. Tinha, né? Tinha. Uma puta de uma aranha, cara. E ainda mais com o tempo úmido assim, ó, chovendo. É, elas procuram abrigo, né, cara? Então... Além de tudo, tem isso também.
E aqui tem aranha, pessoal. O negócio é louco mesmo, pancada. Certo? Tô acompanhando o pessoal aqui. Já a gente cai pra dentro. Primeiro conhecer aqui ao redor do lugar. Certo? Vocês viram aí que durante o dia eu e o André tivemos aqui. Eu já tive um sentimento aqui do lugar também. Tá? O cara se enforcou aqui no local. A gente não sabe exatamente o lugar. Se for ali onde tinha celas e tal, mas... aconteceu. Já fiz armário, eu fiz um dia pra ele. Aqui, cara, esse local aqui teve bastante atividade sobrenatural. Aqui. É, só lembrando o pessoal aí que hoje eu e o André tivemos de manhã, nós acabamos erguendo aqui, né? Pra tá tendo a passagem, tendo a visão aqui do lugar. Eles estavam caídos, né? Eles sim, pois é, lugar, eu ia falar, pô, tá de pé, alguém levantou? Não, eu tô com vocês. Ó, tem como ir até a ponta aí, ver qual que é? Dá pra dar a volta ou vai voltar por aqui? Acho que dá pra dar a volta. Ah, dá pra vir por aqui, ó. Até é bom que a gente já fica sabendo tudo ao redor aqui. Cara, olha isso. A areia tá bastante, ó. Olha isso, André. Durante o dia nós não entramos nesse banheiro aí, cara. A gente entrou aqui, ó. Lembra que tem essa mesa? A gente vai lá pro corredor, ó. Sinistro, né? Consegui? Você escutou algo? Não. Tipo um grunhido, tá ligado? Aham. Uhum. É tipo um grunhido de bicho, cara. Tipo... algo agonizando. Caraca, velho. Tá, então vamos cair pra dentro, então. Não escutou, eles estão do meu lado. Eu tava prestando atenção aqui na casa dos lados, aqui, ó, tentando ver algo ali pra trás. Mas a câmera deve ter captado. É mais sensível, né? Ó, já estamos na frente do local, hein? Vamos nós dois na frente, já que nós estamos na câmera. Acho que eu tô com mais atualizando. Tu viu ali? Aquela sala ali? Tem uma sala também. Sim, a gente não chegou aí até lá. Ô, Fon, nós fomos até ali, André? Não, onde? Nessa sala aqui, não, ó? Ali não. Quer deixar o banheiro, né? O que tem aí, Jefinho? Não, banheiro não é, não. Não, é só uma sala. Mas é que tem gente que dorme aí. Sério? Tem gente que dorme ali? Tem um tipo um colchonete ali no chão. Como é que você consegue dormir aqui, cara? São usuários. Ah, eu acho que é bingo, né? Cara, eu vou explicar. Hoje o André, nós tivemos aqui na parte da tarde aqui. Foi, André? Foi. Nós tivemos aqui na parte da tarde. Verdade. E a hora que a gente estava lá naquela sala onde tem. Foi nas últimas salas ali. Eu estava voltando, deu para escutar. Eu não sei se ele escutou, talvez seja a mesma coisa que você tem escutado aqui agora. Pode ser. Entendeu? Foi, André? Sim. Nós viemos aqui durante o dia, eu não escutei ali. Eu até confundi ali, achei que era alguma coisa da goteira ali, mas não. Teve um barulho forte ali que veio nos meus ouvidos. Talvez pode ser a mesma coisa que você escutou. Pode ser. Isso deve estar escolhendo alguma coisa aqui. Pode ser. E aquela discotada? Ó, começou. Ixi, e não tá voltando, hein? Isso? Câmera desfocada, olha isso, cara. É muita luz, será? Não, não. Não, cara. Não? Cara, cara, uma câmera dessa desfocar, velho. É, quando é pra dar ruim já começa assim, isso é um sinal. É? Isso aí, direto. Eu acredito que a mão bem próxima dela ajuda. Não tá voltando? Não tá, não tá. Não volta? Pior que não. Tá ligado, não? Cara, a câmera não tá voltando, velho. Olha isso, Ulisses. Não, eu tô vendo, eu tô vendo, olha isso. Deixa eu dar um zoom aqui na minha aqui pro pessoal ver, ó. Agora voltou. Voltou? Voltou. Incrível, né? Tu chegou a gravar, conseguiu filmar isso? É, e a hora que eu dei o zoom, ela voltou. Caraca. Mas eu acho que ela deve ter pego sim, a hora que eu... E tem a parte superior aqui, hein, André? Você viu isso? Vocês conseguiram subir aqui já? Não, nunca
conseguindo subir aí, cara. Tem que trazer uma escada, acho, né? Porque isso aqui tá muito podre, eu acho. Muito podre. Pessoal, olha aqui a lanterna descarregada. Tá no vermelho? Já tá no vermelho. Rapaz, olha isso, pessoal. Nós acabamos de chegar. Tá, a lanterna não foi usada pra nada. Tem o quê? Deu uma volta aqui no local. Não, ninguém. Olha, nem a minha lanterna de peito que esquenta. Voltou? Voltou. Ah, mas não é normal, hein? Não vai. Não é normal. Não vai durar, não, velho. Porque começou. É tudo sinal isso. É sinal. A câmera desfocando, a lanterna começa a descarregar. Tu olhou no K2? Nem no K2, hein? Deixa eu pegar. Tem alguma presença aqui nesse local? Se aproxima do equipamento. Opa! Cara, essa porta tá te dando. Caiu, Ulisses, cuidado, cara! Eu tô seguindo esperto, velho! Tentou caralho, bicho aqui! Cara, fica esperto! Cara, o pior é que eu não tive um arrepio. Isso veio de repente. Pode ser que esteja algo tendo uma comunicação mais com vocês do que eu no momento comigo aqui. Entendeu? A gente tava bem na hora que a gente tava pegando um sinal aqui no K2, cara. É, o K2 tava. Ele deu o toque aqui? Tava aqui. Eu virei pra cá, ó. Do jeito que eu virei pra cá, eu tava filmando aqui. Eu olhei, a porta fechou. Na verdade, eu tava olhando aqui, eu só vi o final da porta fechando. Eu também. Não vi a porta fechando, veio só no final do movimento dela. Cara, tem que ficar esperto, cara. Esse lugar aqui é triste demais, cara. Aqui, né? Não, não foi? Não, esse barulho foi pra lá. Eu escutei esse barulho pra lá. Veio do corredor, cara. Na mesma hora aqui, ó. Ulisses, cara, você tem noção, cara? Ô! Ali, exatamente, eu vi ali, só que pro lado de lá, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui. Dá uma olhada aqui. Olha aqui, ó. Olha aqui pra você ver. Olha aquela sala lá, velho. Tá maluco, velho. Tá enroscando aqui, ó. Foi enroscando aqui ou foi algo que tocou em mim? Cara, não sei se de repente não enroscou ali. Cara, eu senti algo aqui agora. Vocês viram que eu entortei? Você pegou e entortou na cabeça aqui, André? Não? Na cabeça, mas... Cara, olha que impressionante. O mesmo momento que eu vi um vulto ali, ele viu por aqui. Ele viu por aqui, ó. Lá por cima, lá. Só vi por cima daquela porta lá, ó. Cara, você é louco. Foi ali. Tá arrepiado até as canelas. Meu, eu vi por aqui, ó. Eu vi por aqui. Eu até estranhei que eu achei que era a sombra lá da folha, sabe, ó? É uma sombra lá, ó. Eu vi por aqui, foi no mesmo momento que ele viu lá. Celas. É, lá. Vamos até o fundo? Vamos até o final? Vamos lá, vou ver o que dizer aqui. Foi ali que roubaram, mano. Tiraram as portas ali que eu falei pra vocês. Da cela. Pois é, tu arredou as portas, hein? Cara, mas quebraram tudo pra levar ali, velho. Ah, os caras vieram com uma rede. Quem veio com uma rede.
Ô, Liz, tu viu aqui, ó? Até a escala aqui, ó, pra tirar foto. Certo? Que era o carro que os caras tiravam foto aqui, ó. Aqui na parede, aqui, ó. Número aqui, ó. Ah. Aqui, ó. Escala pra tirar foto. De certo era aqui que eles faziam, né? Tiravam fotos de quem era detido. Olha. Cara, eu ouvi alguma coisa pra lá, é verdade? É, eu acho que é o mesmo barulho que eu escutei quando tava ali, ó. O André, durante o dia. Vamos ver o restante aqui, André? A gente volta pra cá? Pode ser. Vamos? Depois a gente volta pra mim, sabe? Escuta, ó. Até o cachorro tá sentindo, não sei se a câmera tá pegando. O barulho da chuva atrapalha. Não, não, está assim. Cadê? Vou passar o cabelo aqui pra ver. Vou dar pra dar o cabelo aí. Deixa eu ficar mais aqui pra porta aqui, ó. Deixa eu filmar ali o cabelo também. Pega uma presença aqui nesse local, se aproxima do equipamento. Ixi, tem muita luz em cima, não tô vendo. Não tá? Vamos lá. Esses dois armários aqui. Que... Existe algo aqui nesse lugar que queira estar entrando em comunicação nesse momento? Ah, cara, olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, André. Olha isso, velho. Cara, que susto aí, cara, sai de perto aí, velho, vai cair na gente, velho. Cara, que maluco, velho, desligado, deixa a luz. Isso, cara. Como não, cara? Cara, impressionante. Nossa, cara, que cargaço, velho, eu ainda vim aqui atrás olhar, cara. Cara, vocês viram que eu fui ali atrás, velho? Vocês viram, né? Sim. Eu fui não, tava todo mundo aqui na frente, aqui, ó. Não, mas eu vim antes aqui. Eu sei, aqui, eu sei, eu vi, eu só tava filmando você vindo aqui. Se tivesse alguma coisa, você teria visto. Caraca, cara. Ele tá com o chão, ele tá com medo já, cara. Porra, essa é em cima do cara, velho. Tá maluco? Vamos fazer o seguinte. A gente vocês... Vamos fazer o seguinte, vocês dão uma olhada pra cá e o André olha pra cá. Ou então vocês dão uma olhada pra cá, onde tinha. É? Vocês dão uma conferida pra cá, onde tinha aqui. Você prefere ir pra onde, André? Cara, eu acho melhor eles irem naquelas celas, dar uma olhada lá. Tá. Impressionante, André. Sem dúvida, impressionante. Opa, cara. Impressionante aqui, André. Opa, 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 cara, você é louco. Cara, eu vi de novo algo ali, cara. Pô, tem coisa aqui, velho. O que é? Pô, subiu falando daqui, arrumou uma máscara. Onde, velho? Cara, olha isso, mano. Cara, olha isso, velho. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Tá vindo. Vamos. O que é isso, velho? A cela aqui sai fora dele. Cara, tá maluco, velho? O negócio me prendeu, velho. Olha aqui. Caramba, meu Deus do céu, velho. Cara, você tem que cuidar, velho.
cara do senhor na minha frente, cara! A porta arremessou em cima de ti, velho! Cara, não, vamos continuar, vamos continuar! Tu machucou, velho? Continuar! Tu machucou um, cara! Não! Não, qual a sorte que é? Se pega na cabeça ou na lanterna aqui... Caramba! Cara, vamos tirar isso aqui da frente aqui, ó. Você chegou a filmar aí, André? Me ajuda aqui, cara. É, deixa assim. Pô, eu falei pra ti, cara, que aqui eu achei é punk, cara. Eu sabia que ele tava dando ruim. Cara, que sentimento aqui nesse lugar aqui, ó. Você é louco? Vou fazer o seguinte, eu vou estar usando a caneta laser aqui. Eu vou apagar aqui, André. Eu vou apagar as lanternas aqui. O que é isso? Ah, vou apagar as lanternas aqui, tá? Ah, o que você vai apagar pra quê? Pra mim usar a caneta laser. Caneta laser? Mas o que você faz? Se tiver algo aqui próximo, a gente consegue pegar, talvez, pela conexão aqui da caneta, pela marca que ela faz, assim, ó, no local. Entendeu? Então vamos deixar zero aqui. Eu sei que não é legal, eu sei que não é legal. Não é legal, sabe? Mas vamos, a gente tem que ir até o carro. Tenho certeza, vamos lá. Vai a zero. Tá? Então ele marca aqui, ó. Igual o Jota tá ali, o Jefinho tá ali. Aqui tá o André. Sim. Certo? Ela faz essa marcação. Calma, gente, você vai ter marcado a preferida. Você tá vendo aqui na parede faz. Sim. Fica mais detalhado por causa da parede, certo? Sim. Fica assim escuro. Tem coisa aqui, cara. Ah, e eu tenho um sentimento. Tem coisa aqui, eu tô falando pra ninguém. Não, tanto gente se vê. Você sentiu? Aquela hora lá, velho. Sentiu? Tem aquela hora lá, velho. Olha, eu vou acender, cara. Eu vou acender a luz, velho. Pode acender. Não tá acendendo, velho. Tá desde aquela hora lá, velho. Eu tô falando pra vocês, cara. Tu não viu que aquela merda quase me prendeu lá dentro, cara? Ah, tá maluco, velho. Não rasgou aqui a roupa, não, né? Não, não, não. Cacetada, velho. Cara, foi ele que veio deslocado no teu ombro, cara, porque caiu com tudo, velho. Não, não, eu senti aqui, pegou no ombro, minha sorte. Sério? Sorte. Opa, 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 opa. Cara, que cê... Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, velho. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Tinha alguma coisa aqui, velho. Tinha alguma coisa aqui, velho. Tu tá maluco? Cara, vamos ter que pular, velho. Vamos ter que pular. Tinha alguma coisa aqui. Cara, vamos olhar aqui, André. Tinha alguma coisa ali, velho. Passou cara, essa porta aí, velho! Passou alguma coisa aqui, velho! Vocês estão malucos, cara! Caramba! A todo momento, velho, tá louco? Pra direita, eu vi alguma coisa aí, pra direita! Pra direita! Eu vi alguma coisa! Vamos olhar aqui, André! Eu vi alguma coisa pra direita, pra entrar na cela aí! Eu vi barulho pra cá, cara! Cara do céu! Alguma coisa boa aqui de dentro, velho! Olha aqui, cara, você pode cair, velho. De novo, cara, esquerda, cara, assim, cara. Essa porta já arremessou em cima de mim, velho. Melhor sair daqui. Essa porta já arremessou aqui, cara, tá maluco, cara. Cara, vocês são loucos, cara. Cara, a gente nem tinha que estar mais aqui, cara. A gente nem tinha que estar mais aqui, velho. O que foi, Luiz? Cara, que sentimento aqui, André. Você não tem noção, cara. Sentimento aqui, cara. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso, André. Cara, olha isso, mano. Olha isso, olha isso. O que que deu, velho? Eu vi um negócio aqui, cara. Opa, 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 opa. Acertado ali, certo? Tem uma invocação, vocês viram lá o que aconteceu? Ulisses. E é isso, a gente vai estar finalizando aqui. Deixa eu filmar. O pessoal tá. Deixa eu filmar aqui as tuas costas. Olha aqui, cara, como é que tá as tuas costas aqui, ó. Olha aqui, velho. Olha aqui. Olha aqui como é que o Ulisses está, cara. Onde deu nas tuas costas aqui, velho? Eu vou parar o Ricardo, tá maluco? Pega isso. Todo mundo aqui?
Espero que a câmera pegue aí, clareia vocês aí, cada um aí. Desliga a tua lanterna que eu acho que ficou melhor. Verdade, e aí clareia vocês. Certo? Tá pegando aí, clareia vocês aí. Aqui, ó. É isso, todo mundo. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Valeu, pessoal.